Streamify. Crie facilmente jogos e módulos interativos. A Dreamify permite-lhe criar facilmente jogos e concursos para as suas campanhas de marketing e nas redes sociais. Assim como criar vários jogos em torno da sua marca, dos seus produtos e serviços ao longo de todo o ano para entreter e interagir com o seu público. Os jogos são compatíveis com smartphones, tablets, computadores e todos os tipos de ecrãs táteis, podendo apresentar os seus produtos em eventos ou em loja. Para a sua formação e para as necessidades dos seus RH, a Dreamify permite-lhe criar as suas próprias plataformas de avaliação e módulos de e-learning. Não é necessário nenhum conhecimento técnico para criar e conceber o seu projeto de A a Z. Num simples processo passo a passo, pode personalizar os gráficos, textos e imagens, e a Dreamify fará o resto por si. Depois pode partilhar o seu conteúdo através de um link para partilhar nas redes sociais ou por e-mail, um código incorporado a copiar-colar no seu site ou aplicação. Poupe tempo e dinheiro. Corte nos custos de desenvolvimento e atrasos, de modo a poder maximizar o seu orçamento. Envolva o seu público em todos os setores: marketing, formação, recursos humanos, entretenimento. Dê uma nova dimensão aos seus projetos. Cative o seu público. Aumente o reconhecimento da marca e recolha facilmente dados de utilizadores. Tire partido dos superpoderes da gamificação. Coloque-se na linha da frente. Dreamify. Dreamify.